tarde, meninas, meninos e outros. Semáforo fechou. Vai abrir. Outro semáforo fechado. Até lá no final, voltar pela orla toda aqui, né? Gasolina na motoca, pronto. Agora que eu tô vendo aqui que já tá chegando na reserva. Então, feito. Vamos abastecer. Obrigado, viu? Boa tarde. Aí eu tava falando, esse tanque da CB1000, o marcador do tanque de combustível dela, ele é meio esquisito, né, galera? Porque tava na... tava chegando na reserva já. Aí vai abastecer da 9 litros. Aí a coisa fica difícil, né? Mas tá bom. Melhor sobrar do que faltar. Vou passar aqui pela orla. Um, dois, seis. Sozinho aí que faz aula de kitesurf. Gosta de uma acelerada, né? Isso aí, brother. A gente
gente também gosta, né? Não é só molecada, não. Um ronquinho de motoca anima o coração. A mexerica. Da praia hoje, deram um rolezinho, vendo a orla de Macaé. E é isso aí. Um buraquinho já no asfalto. Então fica assim, galera. Vamos cortar o vídeo por aqui. Esse vídeo já deve estar longo. Um abraço pra vocês aí. Então até o próximo vídeo. Fui.